A dona Ana conta que chegou em casa pouco depois que os bandidos saíram. Foi um susto e eles levaram vários aparelhos. 5 TV, videogame e caixa de alimento, né, com compras, até ração do cachorro, eles levaram. E ainda comeu a comida que nós deixamos em cima, na panela, em cima do balcão. Depois que a casa foi invadida, a primeira coisa que a dona Ana fez foi reforçar aqui o portão com uma corrente bem grossa, um cadeado, mas logo em seguida ela pediu para a filha contratar um sistema de segurança, que tem botão de pânico que pode ser acionado até pelo celular. Claro, além dos alarmes e das câmeras de monitoramento. Temos a praticidade de acionar o alarme pelo celular, então hoje é tudo na palma da mão, é tudo muito mais fácil. A Associação Brasileira das Empresas de Sistemas Eletrônicos de Segurança estima nos últimos 2 anos um crescimento entre 18% e 19% no setor. O Leonardo, que trabalha nessa área, explica que a proteção patrimonial hoje está mais acessível. A partir de R$ 650,00, por exemplo, é possível fazer a instalação dos equipamentos. Vem 2 sensores de presença, um magnético, um sensor para portas e janela, uma sirene, uma central, 2 comandos, que aí é a cereja do bolo. Esse comando, ele arma, desarma e tem um botão de SOS. A Ana Paula mostra como pode acionar a empresa de segurança pelo celular com um dispositivo de pânico. Logo em seguida, ela recebe a ligação para saber o motivo do pedido de socorro. Ela e a mãe se sentem mais seguras depois que o serviço foi contratado. Se não tivermos segurança, se não colocarmos a cerca elétrica, sistema de alarme, sistema de televisão para a CFTV para acompanhar, com certeza a gente vai ter surpresas e surpresas desagradáveis. Eu fico mais tranquila porque eu saio e aciono o alarme. O Leonardo lembra que o setor só não cresceu mais porque as pessoas só contratam o serviço depois que são vítimas de furtos ou roubos. O contrário é que deveria ser feito. Toda abordagem eu sempre falo, vamos prevenir para não acontecer com o vizinho ou até mesmo com você. Especialistas defendem a ampliação dos sistemas de segurança patrimonial. Uma opção seria o poder público oferecer incentivos como redução de impostos para quem instalar câmeras nas residências e usasse disso para reforçar o monitoramento na cidade. A gente sabe que o poder público não consegue por conta própria fazer toda a cidade. Então a gente fazia uma parceria público-privada justamente buscando esse incentivo aos moradores, às pessoas, que eles tivessem uma câmera de uma qualidade um pouco superior, mas que eles teriam esse desconto, né?